ser maneiro. Angelou! Nega ba me bolsa! Digo, Angelou! Nega ba me bolsa, me dá mais poder pulo na minha. Nega poder pulo na bagagem, pô. Chamachalo, un da boque, otro boque van a poner bolo. Pero, un sume un pocita, porque se anda con bolo. Pero la gama tu lindo fue de anuncio. Dico. La fuga está en tu caso. Yo que me ataco. ¿Cómo la fuga está en tu caso? Tú ves que usted está con sol, tú cosa que en tu caso. La fuga está en tu caso. Ey, ¿vos acuerdo? No, bebé de mi pita, tú pita de chispa para la pandino, ¿sabes? ¿Qué es el tamaño? ¿Tú cosa va a usar? Jesús. Você conta o cara que disse para o padrinho? Olá, minha amiga, minha amiga, você vai padrinho? Eu também sei que você vai guia. Eu também sei que o padrinho tem 10 problemas para mim. Eu também sei, não, olha aqui, não. Tu que me pida para o padrinho, tu que me pida. Agora que eu não me chego por aí, não. Eu vou batizar ali, se fica, casa até conformar. E tem bate que saiu o homem, pode ser, mas... A boba está contando, e a mané vim buscar, Buchalou? Eu tenho que chamar para o Neino Plomelo. Ah! Mas não vai com a gente outro bandido. Mas o bandido das casas é a boné, Jusma. Alô? Alô? Foi aqui? Ah, bisame, vai aga? Pode ir aqui com sua, tá me dando levar me fundir a viu sua. Jesus. Pode ir botar aí, botar aí no bo. E com? Vamos para lá para dentro para me dar tem. Lá para dentro para bo. Agora bom, não é mais de ação. Não consumir chelo, não consumir chelo. Ou só é mais viu com a pompa bem, não? É mais viu a bula que dá de trove. Aí não sei porque tem problema aqui de Nagisa. Por que tem bebê que vai colocar para seu pipi e tá malu? Me dá bebê que chamou ele, Flo. E para mim, avião, e depois ele não me mexe em babo do menino. Me diga que é um stool na rampa. Vou até comprar o que me dá rampa. Um stool a par? Rampa. A par? Se ela mudou, tá comprando o latte de bobagem. No, señora, es que me han campado. ¡Ah, campado! ¿Está complote? Abuelo, mucha mujer, coneme el bolos tú. Coneme, te patlas ni va a la de avión. ¿A ti? ¿Está metiendo aparte? Ay, no, suá. Suá. Ay, no, boy, ¿qué cosa que te cansa a mí, suá? Yo me voy a comer así, me voy a ir a dar, boy. Ah, bueno, boy, boy, aquí. Bueno, me voy a tener de vos después. Bueno, boy, boy. Bueno, voy a poco, poco. Tu sabe até que dia me dá para lá para dizer outro nome, pô. Mas cá, paciência, Jalou. Mas cá, paciência. A conta é que é bolo. É bolo que é me lá batido, batido, pô. Sei mesmo que é menos. Não vai ficar bolo de bolo preto. Um amigo de mim é assim aí, não me dá tudo de bolo, pô. A ver, sim. Tu casado com mim, não tem bolo, me dá tudo de bolo, pô. Ei. Guaque, tá eu botei batizar na boneiro, mas eu botei duas maletas na grande e bosta com a maneta que mama já eu botei me mandou. Ai, senhora! Pra que pensa? Da mulher que a minha amiga não se me lembra, tá pra perder pra mim, tá bom? Su atención, por favor. Canse alerta anuncia su gran ausencia arriba el vuelo comenzará acaba de llegar por de Medellín. Pasajero no comenzará a viajar y el vuelo 207 para Bogotá queda pendiente de un próximo aviso. E amiga, eu contei. Bom. Vai chegar sim. Ai, sim. Ah, mas eu não me trabalho. Não, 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 não. Ei, vou ser aí aqui, Nana. Vou pensar que eu não tenho limpinha aqui, Nana. Vou pensar. Vou pensar que eu não tenho lei. Ai,
Ehi, danke già bambino, e amico, ma sai di cui contavo. Conservati, è cosa che ti cansami, non mi dita, è unico che potuto dare soluzione. Oh, bisamino. Ai, Giuse. Amica, va, mi sa che desi sono mi da tu, no? Ora mi sei sacco, alli mi frei a chi ti gagnami, lo sa? Però va, ecco, a me non mi noti smac, mi smas in giro. Quanta lei? Che come che bisami, bono, va, interessama se alli? Ehi, non mi spiegava se ne chi, va. Ti ora mi taglia a casa, no? Mi sta cansando, lo sa, e sei. Guarda che chi ti paga, drumi tranquilli, se io ne cansami. Alli non te la gami? Alli arriva con, arriva con, arriva con. Ave laica è cosa che mi chiede papà come da serie ma c'è via, lo sa? Che cosa? Anto a volte risultato come timbo dolore di cabeza, come preoccupazione, come sa ne una favore di certo ende. Guarda, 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 come che mi ha certo ende, papà è claro? Ah sì, ne? Ma mi rabo ma c'è un che muove faio e la su via na. Laica, chi te già muove? Chi te poi già muove? Teca, ma pensavo no? Stop di che non mi sa che chiesi e muove, e va comprenemi? Ma che categoria si è passata tal cosa? E corda che è muoio nella supervisor età. Lei attende. Tu rende quando sei muoio bombo, ok? Ando buttando il mese per sadici. E muoio e no, e pone algo per l'ogra 90% è quello che. Ma sta ora, ora, che cosa non fa mito? Lo sta a me bene. Ah, ma lei che ha bopo, va un canto con un altro? Sì, sì, sì. Dai, a volte che sta buono, ora mi viene che sta a 10. Sì, sta buono. Lo sai, eri? Oh! E non ti vai bene, sei come te ne? Fitto lagga e mucha che non cai sua! Se tonga duro, no, per tu un pallone sei! Buon dia, quanto mai sei ora? Sono un po' da papia? Ah, sì, sì, ora tu, sì. Ah, stressi tra voi? Un poco. Poi immaginami, lo so, mi dà più stress di vostra. Guarda, mi dà ora, sta è ora esatto come quando vai a vuoto. Ma se fai su noi, non di e a violta sai un'ora. Però se vuoi mi dà ora, mi dà di dove sta battendo qui. Che mi è un'ora a passare rapido. E in vita chi vuoi? Mal notizia, signora. Che ora vado in buona notizia, Dusci? E vuole avere anche un'ora e mezza, e sono tre ore a ora. Che cosa che ho, ma? E voi state a fare da gente, voi sa? E voi busca una maniera, non di vista voi grandi, no? Busca una maniera di cominciare a attendere, lei come mai avviò, cominciare a attendere con un porto, eh? Ma se ti arrema, ti arrema, i bandoni camminano su vai. Compagni, hombre. Cada dia sono qui, non porto. La signora mi dà conto. Un po' di tre dia che voi. Cansami, anche voi sapete che triste? Ora voi decidete che voi non sapete mai, però me cosa vi sta dicendo da ancora con il signore Fens e Bessi. Ma so che te che ti un ai di malides che me il signore mi ha seguito chi un dia papà. Sì, claro, ma so che te che ti dico compagnia, signora. Che te che ti dica compagnia, Duci? E mi dice, mi dice, per ora mi do una compagnia, mi sente che ti dimmi. Che cavallo va la compagnia? Guarda la compagnia che è sempre a te, che quello che ho! Mi ti comprendi, signora, su frustrazione, ma guarda qui, però non ti ho altre soluzioni che mi fascina chi è cosa non ti incubai, guarda qui, signora. E tu ci tieni, non proprio quel caso, boh? E, vuoi d'accordo, è maniera haitiana che tu tieni, boh? Sì, è su un grande assina. Ah, well, sì, tre dia e tieni qui, boh, tre dia, papà, è un buon nero. Muglio e è paura che vuoi battistare con nero a te che ainda. Ma senti che è full? A che ne è combo? E poi perde passaggio per te, per tu carajo! E poi la parla padrino. Ma ne è mia misa. A voi che aiuta a battistare, ricevere in casa, te e tu a limitarti. Ma fa mio amore. Prega, anche mi sta sopra, ma tu falta, ok? Però non sta soffata da bossan falta, bossan! Ok signora, mi dico compressione per la situazione, però ora che signora ti metti butta e non ti cuenta con noi, ok? Io sto assiendo, tu resti nella sua curva solucionare il problema. Ora potrebbe tenere cuenta con noi, ora potrebbe tenere cuenta con noi. Oh no, Jacoba! Ciao! Ehi, Ali, quanta? Buon posto, buon? Sì, Laika! Laika, papi? Quanta Laika? Tu mi parli, nai? Sì, mi collega, sì. Ali,
like a bike with a supervisor, you know, sir? Okay. Michelle, I break. Bon, ça gère de bien back, non? Non, elle va y break. Attends, elle va y break, douche. Elle va me dire que tu comes, non? Oh, tu n'as pas de chance. Ah. Abou Frey? Non, un amigo. Un amigo. Ah, amigo. Amigo. Ciao. Allora io scrivo, ah, ma sa di papi, eh? Ma mi come mi sta, mi peggiora, mi fa istinta, no? Adesso non fai con me, no? Ecco, man. Dai, ci serve. Una rosa. Bonita, bonita. Ehi, tanti di voglia gali. Se muoio, andate in pura, vai. Passo mi estado civil tá, no? Com uma namorada de minha vida, uma casa com felicidade, ando uma divorciar foi tristeza ali. É dizer, vai com o costão. Ele vai me explicar um coisa. Você está em queça, você está amiga. Então, passou quando o costão me sabe, você quer contar? Sim. Tá? Ela contava ali. A minha conta verdade ou mentira, você não tem problema. Ei, hey, vamos mariposa botar. A ova que vem baixa bola. Eu não estou com esse de baixa bola. Blá, blá, blá. Ei, hey, uaca. Tem uma diferença, não? Entre a eu hasta nunca. A eu não ali até que dia, hein? Manhã, outro manhã, que está saquirado ainda. Pero hasta nunca tá hasta nunca. Anto tem cosco, tá vale a pena e tem cosco, tá ponendo pena. Anto esse inan tá valendo hasta nunca pe ali. É bom, eu compreendo que me tá comprontemo perfeitamente. Pero por responsabilidade, vamos ser a cargue. Anto esse bom não hace. Qual é a responsabilidade? Ali vai. E bem que era aqui, não? O que que tá? Mitar yen ou mitar baixi? Mitar yen ou mitar baixi, Ali? Sete mitar yen ou mitar baixi, tá mitar até que era, tá? Correto! Mitar yen ou mitar baixi não é importante! Responsabilidade é de yené! Algum meio que eu tenho que fazer um pecado! Oh, vai um alai! Alai, tá! Su atención, por favor. Cansa alerta anuncia cupo motivo non tecnico e vuelo 2G2 con destinación Aruba. Comencera sali G1 25, ta sali a war G7 30. Di antemano, tanque un po' más, per mecha largo di paciencia con vos aquí. No, la que no, comber. No, no, por. Chalo, va a tener tequi ore. Tiki, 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 ta, bye, Queremos que mi nota queda aquí por tres días. Rompe para acabar, me pone bien en acto, me sabe. Loco, Nanta, ¿qué está aquí? Sí, cansa, Indy. Chalo. Chalo, ¿qué va a mirar? ¿Qué va a mirar? ¿Qué va a mirar? Kiko. Foto. No, mi Tamila. Tamila. Ah. No, que viste aquí mi Tamila, mi Tamila. Sí. Pero Leo May. Una no se queda ahora, ¿eh? No se queda, camina de mucho agua el de cubo. Pues digo, un baño en Walla, digo, Walla en clase. Reto, Bogusa. Reto, Bostima.
cansa ene. Pero que puta queda guaca así en tu. No, mi está mira, está guac miso. Mi no poquito quita guac, no quita guac. Pero si vos no pisas a mí, ¿qué es misa? Y si, no es tan mal. Ay, no, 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 para. Si tu holandés porque va a curar papi, ¿no? Lego más de cosas para su papiamento, me está yo, ¿sabes? ¿Vos? Papiamento conmigo. Un gay que siempre está pisando a mí, Billy, voy a curar. Ahora ella ha resultado, ella ha divorciado de su casa, hasta hoy me da mi lección de aprender un gay todo el camino. ¿Me comprende con ella? Ah, ese es un gay. Está guapo. Ella ha divorciado de su casa. ¿Casa qué gay eso? ¿Qué cosa? No, chelo. ¿No me sirve el luna de miel? ¿Me sirve con ningún? Ajá. Pero la iglesia también aquí por una sola. Stop it, Ned. Nanti dos días de la honeymoon aquí por una lado. ¿Qué me boca pisame con el gay a la gasucasa? La gasucasa que tiene dos posibilidades. Ajá. Para que el gay que tiene una posibilidad. Cada vez que va a vivir limpia su culo. Sí, ¿no? Me di miedo. Me no queda con mi chapi, su. Chelo, pero entendeme aquí, ¿no? ¿Cuál botella está más forcero? Ahora, un hombre quita un hueso, hombre feje, o otro banda con un hueso quita un hombre su hueso feje. No, tú dos están malos. Sí, ¿no? Tú dos están malos. Mm-hmm. Malo. Pasó que Dios es la hombre, Dios es la mujer. Mm-hmm. Cada uno tiene cosas. Y costó también es cosas, ¿what? Y costó también es cosas. Punta los dos. Hello, sí. Y no anda 30 de otro, sí. ¿No te comprendes? No, me estoy de llegar a Jelewe. No, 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 no. Ah, por fin un botán, ver. ¿Ando cuál botán llamar? No, señora, basta, no, señora. Señora, no está sentada aquí en el avión, no está ahí. Abuelo que va a ir para pedir marico, cuco, señor. Chelo, tenía que pagar que me iba a mirar, ¿cómo va a tener? ¿Qué es comisar? ¿Qué es comisar? Pero un chiquito, no, botán papi, ah, voy a comisar. ¿Cuándo va? ¿Y Flo? ¿Y Flo? ¿Viste? Y no que palo, me está pasando de moda a la bici. Yo fui a un pregunta, ¿no? Yo he fijado a la laica. Sí, a mí de laica. ¿Sí? Sí. Ah, un muchacho me buscaba borrate. ¿Aquí nada? Sí, sí. Tiene un certo carroza con cosas. Ah, sí, sí, sí. Sí, pero un colega, a papé con él, sí. Era papé con él rabia, ¿no? ¿No, chalo? Sí, señora. Ah. Entonces, la mitad putra, ¿no? Vos en compañía, ¿no? ¿Cuántos aviones en compañía tienes tú? Ah, dos compañías. Nos tienen dos jumbo, nos tienen 17 grandes y nos tienen 6 Fokker. ¿6 Fokker? Sí, 6 Fokker. ¿Y Fokker anda por la colso a luz, para colso a poner? Sí, me leo. Aguente, ¿y Fokker anda por la colso a Fokker? ¿Cuántos convoy vos tenés para ir a pedir? Vené, no son dos. ¿Dos convoy? Sí. ¿Por qué vos te quedas con la pregunta? ¿Qué es? ¿Qué es? Vos sos enfoca la nota pula, la gala con el gran contagio, ¿no? Ya me agarró pillón en convoy, ¿no? Enfoca la tamana, la tela con la tela. Bueno, a mí también. ¿Aló? Ajá. Hombre, ¿me entiende el teléfono está rimesio? Sí, chacha. Aquí. Caruba, aquí con yo. Aquí no me da sin daína. Né, por. Fez 5 horas y mar do gaco babami. Aquí no me queda. Ja. A tua oi, na, no se acu da mitari 6 e tá baiba, né? Lá me acu também. Só me sinta passar dia aqui, não.
tá cobrando, que remem que me sabe. Que vou querer assim? Bietone! Ah, tá muito leu, não? Pelo aqui, de uma vez me tá aqui, não? Ainda? Você aqui botar assim, não está sendo o telefone? Já é, botar assim. Que eu sou potrete, manda pra mim, pra WhatsApp. Me tá bye bye, anda lê pra ver, ore. Que fecha, por quê? Que fecha? Tem que ter que tu bagana, tô com 4 anos passar. Bom. E fecha, bom. A minha serra, manda a minha sorra, sim, pessoal. A walk me tá mirando na Bali. Bom. Despensa come ti ha trovato, trovi, no? Ah, non c'è problema, già, signora. Già come 8 ore batti, fai massarato. Anto a me mi sta chiamando. Anto a mia amica, a gana un ticket che posso andare 4 luna passata, e di? Anto e che vai mandare pa, a te, è la 30. A te qui? Sì. E la mandare pa me qui? Anto pa posso e che busca un fecha. Ah, sì, però, sì. Pa, e te che, ah, qui, signora, mi sta, sei che super fai. Então é muito mais que da supervisor? Sim, passa na é outro variante e está atendendo. Ok, dá uma atende? Sim. Então, de way, menos que de stand-by, terminar e sair? Sim, nada ainda, senhora. Cristo, irmão. Ô, Petristo, como você está? Sério? Cansar, meu homem. E a fralda da supervisor? Sim. Entendi, do senhor. E tem que estar aqui, não? Da minha amiga, a ganhei 4 lunas passadas, você acabou sã? Riba um viaje para San Martín, segundo minha dica. Então, a Waki que quer buscar um fecha para ele vai. Sim, para ele usar. De sobre ele que é um fecha. E tem que te quer caducar? Não, Duchi. 4 lunas passadas ela ganhei. Você tem que ter um curto em um ano de validez, tá? Agora, 4 lunas para ele, eu fui um ano. Bom, de sobre é que um. Que tinha que ser por aí. Lo que comi que me ancou bota com a campanha a termina. Me tá compreendendo, Duchi? Tur campanha tá chegando um dia que não tenho terminar. Pero é passagem que ela gana, dengue panta, dengue campanha não por terminar. E se não por caducar, é assim um ano ainda. 4 lunas passadas ela ganhei. Me tá explicando, bona, um bom papiamento com si, com é também a caducar. Ah, sim? Não, você é uma conveniência. Agora você é um QR para caducar. Agora, me traga uma chance, pessoal. É coisa que não tem preço aqui. Foi louco isso aqui. Eu queria tudo que você tem que não tem um ar de validez. Então, chacha. Ei, temos que me trazer um tal supervisor aqui, não? Ei, vamos me migrar mais chapres com isso. Só que não quer. Só, como quer que é muito, sabe? Como tem que... A caducar? Te quando me te expliquei, é capaz de terminar, ou não? Sim, não? E... O que vai fazer com ele? Está aqui, sim. Sim. Duchi. Tene, minha amiga que papel cubo. Sim. Tende, Jofrau. Maneira mais explicado, me te repeti para e também tende. Bota, é mesmo coisa me te quer repetir. Então, não vai, não tu mami na malha, bom? Agora que me tem coisa e assim, não perde tempo, bom? Chacha batendo assim, não? É moela que essa roubou bem bocada assim aqui, que não tem tempo de tempo. Que assim, não? Vou te compreender, te coi mal maneira que tá aqui. Kiko, põe ali o speaker. Kiko, põe ali o microfone. Então, vou ter um papel duro se me atender, vou ter ali. Mas é mais que tem que atender, vou botar um papel duro. Bom? Tá bom, tá bom. Sim. Guarda, guarda. Jofrau. Sim, Vizami? Uma pergunta, mas é simples. Mala suerte me tenho com você novo, Kiko. De como? Por 10 horas, não? Me estava na minha destinação. Ainda me está aqui, não? Já? E me tenho um pobre romano, não é, não? Começando a sair de Boneiro, para chegar a Rumba, que é americano, e eu passo a vacância com as famílias na Miami. Passo desgraça, e para chegar a Rumba, mira a americana também lá aqui. Que como vocês não estão chocando aqui? Já, não se pode assinar a fé. Ah, não! Que quando para com o seu hotel que era reservado, auto, sucesso, elas para anos, não? Para passar a vacância com sua família. Só.
Guá. Não estava tão late, velta verdade. Demasiado late? Sim. Pero não está rei, estava tão de vai buscar e vim trazer aqui na e não sabe se é. Late ou não, não sabe se é. Pero lo que passa depois, se não você me singulose, ó. Ah, sim. Na ecosinanta vai na cancelera aqui, então. Essa ecosinanta vai. Mete, op triste, não? A doce, op triste. Demasiado triste. Triste que é na aqui. Então picava, saia frau, picava, tu quer um nene na telefone, cliente também tá, está na telefone, de verdade, está cliente, e que papia como botar nene, papia com nene, não por, Duchi, ela passa aqui de mim, não por nene, ele vai speakerphone, e a moto atender, bom? Mas por nene, ele vai speakerphone, e já se papia duro, bom? Entendeu, Duchi? Entendeu? Tia Frau, malaga minha amiga Bini e Nana, não? Para book um fecha para mim, para somar magana um teca, se acabou se na riba avião, dia mais baixo em Martin. Então, malaga, vai book um teca, ou até bem bisami, que o bodico é teca a caduca. Como é possível? Para somar, é um aire de validez? Escuta, Tia Frau, maneira mais pista, Tia Frau, aqui assim está, então, ponto. Bom, pero se você quer e você ganha, você vai ser mate com o ticket e tal, a mim não tem nenhum problema. Simplesmente você pega duas ralas de mobana, você bula, você vai ser mate. Sasha! Sasha, você tem que fazer uma. Que isso aqui? Igor? Se me sei. Agora tá bom, Yefrau. Não preocupava. Lo me põe é rala na cada banda, pero o motor sempre tem que ter uma sanca. Não, eu tira aqui, já não vai perder. Ei, minha amiga, agora não passar, se quatro lunas passar, a o é que busca um fecha, não de com ele com a caduca. Caba? Não é, não é. Tá me reparar aí, né? Não é para lhe dar problema. Rec, boa. Ah, ele é essa, mano? A ver, ele arrisca a vista, não? Que com a caduca. Então, eu digo com minha amiga, entender com minha amiga aqui, não? Se você vai tocar, você põe duas salas de mobanda, você põe em São Martin. Você aqui, minha amiga, diga, né? Você pega duas salas, né? Até o motor você tem que entrar! Ah. Não, mas eu tenho espaço para o meu motor também! Eu tenho espaço para o meu motor também! Sucesso! Avô, que me. Olá, avô, que no bueno não tá seguir? Sim. O boque bula vai bom, me siga os famosos lá? Assim é de. Então, não, maleta? Tá rumo, me trabalha, tá? É a pega que me tem. Me tá pegando pra você pra mim lá? Tá passando pra avô, que vai poder. Pelo, vai sério. Bom? Vai sério. Assista. Ah. Cansado, homem. Dia. Eu pergunto, não? Ou me está pensando, me está pensando. Olha, você está na aeroporto no Hopi? Sim. O avião não está aí? Não está na boca? Coisa para começar? Sim. É que vamos sair um voucher. O voucher. Está nada, mas não vou ver. Não sei, Tchalo. É voucher. Sim, eu tenho um voucher, eigenlijk, de me quer só $10 ou tá matando, me sabe? Com tal. Não, me dá bem, não. A mim foi 3 dias. Sim, eu tenho um ponto. E como é? A mim tem supervisor. 3 dias, eu vou $10, me dá bem? $400. Ok, sim. Tá bom. Ei, pudra, me dá bem. Sim, me dá bem. Só me dá bem, tá bastante. Sim, olha, conta bem. Quanto vai me dar? Quanto me pode ajudar? Tá no seguinte, não? Senhora, eu vou... Olha, depois de quanto lado
Bota si data walda. E companhia tá na bo o Volte. Sim. Ah, ok. Não, esse aí tá depois de 4 horas, sim, tá pra falta de companhia. Ah, guta 4 horas, sim, tá pra falta de companhia. Pelo amigo, tem 3 dias que não pá, falta de companhia. Senhora, eu pergunto de novo.